Vai ser dia 15, vai ser dia 15, sexta-feira, Serginho Malandro. Onde vai estar Serginho Malandro? Ha! Na vacaiada, eu vou na vacaiada, eu vou na vacaiada. Ha! No dia 15, o FMG. Ai, ai, ai. Federal Minas Gerais, você vai me esperar? Vamos abrir a porta do desesperado. Ha! Porta 1 saiu uma casa, porta 2 saiu uma casa. Dia 15, Serginho Malandro, na vacaiada, o FMG. Ah, eu tô te esperando lá, meu Deus, como é a dança do jumento. Jumento triste, jumento alegre.